e tem 12 processos, fatura 500.333/2011-31. Recurso administrativo interposto pelas Centrais Elétricas do Norte do Brasil, SA, em face do AI 69 de 2003, da SFE, que aplicou penalidade de multa em decorrência do descumprimento do prazo estipulado para regularização da distância mínima de segurança para o solo nas derivações da LT 500 KV Presidente Dutra, São Luís 2. Diretor-relator, doutor José de Rosa. Por meio dos autos do auto de infração 69/2013, de setembro de 13, a SFE aplicou à Eletronorte penalidade de multa no valor de pouco mais de R$ 400 mil, em razão do descumprimento do prazo estabelecido por aquela superintendência para regularização da altura mínima do condutor ao solo nas derivações da LT 500 KV P Dutra, São Luís 2. Em 20 de setembro, a Eletronorte depôs recurso em face ao referido auto de infração, argumentando em síntese. Primeiro, o tempo despendido para regularização das distâncias cabo-solo decorreu da efetiva conduta diligente de sua parte, no sentido de adotar solução mais adequada do ponto de vista técnico, bem como em relação à segurança das instalações energizadas e das equipes envolvidas na implantação dos postes isoladores que levariam os jumpers das fases. Segundo, contribuiu para o prazo aparentemente alongado o tempo necessário para o projeto e fabricação dos postes, cuja pequena quantidade não despertava interesse dos fabricantes, demandando a negociação de prazos concorrentes com o fornecimento de maior porte. Terceiro, necessidade de remobilização de trabalhadores e equipamento das empresas empreiteiras da obra, que à época da implantação dos postes já se encontrava desmobilizado. Quarto, a prorrogação de desligamentos das LT constituintes do tronco de suprimento de energia à capital do estado do Maranhão, para permitir as operações de elevação do jump, recaiu em um período de final de ano, o que exigiu reprogramação ajustada com o INS para as datas que efetivamente foram autorizados os desligamentos. Cinco, dificuldade nas negociações com o proprietário do terreno onde seriam instalados os postes. E, por último, durante o tempo despendido para regularização das distâncias cabo-solo, não ocorreram danos ao serviço ou aos usuários, e não houve qualquer ocorrência indesejada na travessia da estrada vicinal, onde foi constatada a normalidade, o que demonstra a efetividade das medidas preventivas provisórias de segurança adotadas, quais sejam a instalação de limitadores de altura e de redutores de velocidade. Em juízo de reconsideração, o titular da SFE manteve a decisão recorrida e encaminhou o assunto para análise e deliberação da diretoria colegiada em 18 de dezembro de 2013. Na sessão de sorteio público realizada em 15 de janeiro, o processo foi a mim distribuído. Em reunião realizada em 13 de fevereiro de 2014, representantes da Eletronorte apresentaram informações complementares a respeito do assunto, notadamente com relação ao método de cálculo alternativo constante da NBR 5422 de 85, para definição das distâncias de linha de transmissão superior a 169 KV. Em consonância ao que foi tratado na referida reunião, a Eletronorte protocolou em 16 de abril correspondência contendo, entre outros, memória de cálculo da distância mínima do condutor ao solo pelo método alternativo. É o relatório. Procuradoria. Esse processo tem uma instrução bastante detalhada e predominância de questões técnicas que não foram examinadas pela Procuradoria, razão pela qual eu deixo de me manifestar especificamente nesse caso que não tem um conteúdo jurídico a ser analisado. Inicialmente, verifica-se que estão presentes os requisitos de admissibilidade do recurso à medida que interpôs no prazo legal por parte legítima interessada. E passo à análise. A SFE determinou que no prazo de 30 dias após o recebimento do TN 042, ou seja, até 25 de maio de 11, a Eletronor deveria regularizar a altura mínima do solo de acordo com a NBR 5422-85. Observa-se dos autos que o referido prazo, após a Eletronor ter apresentado as devidas justificativas, foi prorrogado por 2 vezes, tendo sido então fixada a data de 29 de 11 para atendimento da determinação. Após ter sido novamente notificado por meio do termo de notificação número 1 de 12, a Eletronor prontamente apresentou os motivos que estava postergando o atendimento da determinação. No entanto, a SFE não acolheu os argumentos e considerou descumprida a determinação, tanto que decidiu pela emissão de ordem de infração ora recorrido. O exame minucioso dos autos permitiu verificar que a Eletronorte, ao contrário do entendimento da SFE, não ficou inerte e buscou atender a determinação do menor tempo possível, não obstante os problemas enfrentados, e manteve aquela superintendência informada sobre os acontecimentos, senão vejamos. Por meio de carta de 11 de 11, a Eletronorte esclareceu que os vãos individuais entre as estruturas de concreto 5C, 5D e 5E e as estruturas metálicas 4 do seccionamento Miranda 2, São Luís 2, Circuito 2,
Embora o respectivo projeto tenha preconizado o atendimento à distância mínima de 11 metros, inadvertidamente as distâncias ficaram comprometidas pelo posicionamento mais baixo dos jumps, das cadeias de ancoragem, em razão do pequeno comprimento desses vão e, por consequência, da sua pequena flecha. Esclareceu ainda a Eletronorte que, por essa razão, a altura dos postos localizados próximo à estrada foi dimensionada praticamente no limite da distância mínima contor solo de 11 metros, ficando o jump suspenso abaixo desse limite. Na ocasião, a concessionária ressaltou que estava tomando providências para que os jumps das cadeias de ancoragem fossem erguidos mediante instalação de postes adicionais providos isolador de pedestal apropriados, de forma a garantir o atendimento à distância mínima de 11 metros. Ademais, observa-se dos autos que, tão logo foi notificado, a Eletronorte providenciou a instalação de limitadores de altura de tráfego de veículo e máquina em 6,5 metros, com sinalização em pontos apropriados à travessia sobre a estrada rural, bem como a instalação de redutores de velocidade na estrada vicinal. No ponto, forçou-se reconhecer que essas providências forneceram alguma segurança adicional, enquanto a Eletronorte negociava com os proprietários das terras visando a implantação de solução definitiva. Com relação à negociação com os proprietários da terra, observa também que dos autos que a Eletronorte enfrentou dificuldades por parte dos herdeiros de uma das propriedades do qual estavam condicionando a autorização para a instalação dos postes ao pagamento de nova indenização de R$30 mil. Somente após uma longa negociação, que foi que os mencionados herdeiros se convenceram de que, como a servidão da área já havia sido constituída e a indenização paga, não havia respaldo legal para uma nova indenização. Ademais, justificou a Eletronorte que, devido ao prazo de 30 dias de antecedência para solicitação de desligamento e às festas de final de ano, não foi possível conseguir autorização do INS para realização ainda em 2011 do desligamento dos 4 trechos de linhas para colocação dos postes e transferência dos jumps para elevação da distância do cabo solo. Posteriormente, em 3 de abril de 2012, a Eletronorte protocolou correspondência por meio do qual informou que, após a autorização do INS, foram realizados desligamentos programados em 2 finais de semana, no mês de fevereiro de 2014, o que permitiu a conclusão do serviço de regularização das distâncias do cabo da linha de transmissão, atendendo assim a determinação da SFE. Ainda que tenha extrapolado o prazo fixado pela SFE, observa-se que a Eletronorte cumpriu com a determinação e, durante o tempo despedido para a regularização da não conformidade, não ocorreram dano nem ao serviço, nem aos transeuntes, e não houve qualquer ocorrência indesejada na travessia da estrada vicinal. Não obstante a regularização, a Eletronorte comprovou que a distância de 9,51 m encontrado pela fiscalização era bastante segura, pois situava 1,03 m acima da distância de 8,48 m permitida pelo método alternativo da NBR 5422, calculado em função da máxima sobretensão de manobra possível de ocorrer na LT 500 kV Peduta Miranda 2, São Luís 2. Assim, considerando o disposto do artigo 16 do decreto 2335 de 97, o qual estabelece que a ação fiscalizadora da ANEEL visará primordialmente a educação e orientação dos agentes do setor de energia elétrica e, à luz dos princípios da proporcionalidade e razoabilidade, a multa aplicada, nesse caso específico, merece ser revogada. Repita-se, desde que foi notificado, a Eletronorte assumiu o compromisso de corrigir a altura dos condutores e, de fato, corrigiu. E o mais importante, a altura que se encontrava os condutores de forma original, lá como ela havia dito, não afrontava a norma. Do exposto e com base nos documentos constantes do processo, voto por conhecer e dar provimento ao recurso administrativo interposto pela Eletronorte e, por conseguinte, desconstituir o auto de infração 69/2013 de 2 de setembro de 13. É o voto. Em discussão. Apenas uma observação. Primeiro, em relação à fiscalização, que estabeleceu um prazo inexequível, né? Porque talvez pudesse ter dimensionado a quantidade de serviços que tinha, a dificuldade que tinha, para definir um prazo mais compatível com a possibilidade de realizar. E segundo, a própria Eletronorte, que ao receber esse prazo, também não questionou que esse prazo é muito pouco para poder realizar, né? Mas eu acho que está tranquilo, a posição do relator está muito coerente. Concordo com você. Realmente, talvez tenha havido um certo exagero, né? Um prazo inexequível. Agora, de fato, a segunda falha foi, ao receber o prazo, a empresa tinha que ter questionado o prazo, né? Mas eu acho que o voto repara, né? De uma certa forma, essa questão. Também concordo. Ok, então, em votação. Eu voto com o relator. Também voto com o relator. Também voto com o relator. Proclamo que a diretoria decidiu por conhecer e dar provimento ao recurso administrativo interposto pela Centrais Eletronorte do Brasil, Eletronorte, e por conseguinte
constituir o auto de infração número 69/2013 SFE de 2 de setembro de 2013. Próximo item.